Estávamos a falar de um outro conto, não era? É. Que era aquele conto da Genoveva. Ai, hoje é tão triste. Triste? Mas tu disseste que esse era muito antigo, não era? É. De onde é? Quem é que te ensinou esse conto? A Genoveva. Quem é que contava antes esse conto? Como é que aprendeste? Eu tinha o folheto. O marido estava na guerra. Pois, comemorando, o marido veio. É que lhe contaram uma história, que aí ele contou-lhe uma história. O criado contou-lhe que ela que se queria meter com ele, e ele é que se queria meter com ela. E foi levar-me para o meio de uns penedos e de uns pinheiros. E depois disseram que se tem algum segredo, diga que a senhora ou a matamos, é a ordem que temos, ou tem de ficar aqui, no meio dos penedos. E depois? E ela, morreu, não queria. E olhou para eles e pediu-lhes para ficar ali. Mas eles foram embora. Mas ela depois foi salva por quê? Por uma corça que apareceu? Não havia uma corça nessa e história? E ela ficou lá encostadinha. E então? Sem ninguém. E então? E depois, à noite, estava ali no meio dos penedos, sozinha. E depois, à noite, apareceu lá uma corça. Aí para o ninho. Certo. E ela meteu-os para lá também. Uma corça? E a coça dava leite e ela me ungiu para umas cabaças e o que tinha lá para beber e ficou lá. Ficou lá 7 anos. E ele depois veio da guerra e quis. E depois o criado é que se queria meter com ela. E mandou-a prender na torre do castelo, torre do castelo, e ela esteve lá. E teve lá um menino. Teve lá um menino, ela. Teve. Teve. Não teve. Okay.